Senhor, nós temos um problema. E é um problema bem grande. O que foi desta vez? Ah, veja com seus próprios olhos na televisão. Eu vou ligar. Tudo bem. Venham logo, rápido, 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 venham, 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 corram! Ele tá vindo! Vem logo, vem logo, vem logo! Eu tô indo, eu tô indo, eu tô indo! Tá difícil achar fósseis de dinossauro. É, eu sei, cara. Tá muito difícil esses dias. Que barulho fez? Ai, caramba! Ah.